Salve, salve. Vamos dar continuidade aqui à nossa mixagem, tá? Vamos para a parte final agora. E abrindo aqui o FL novamente, a gente já tinha falado sobre os grupos, né? Sobre o que é equalização, o que é compressão, né? Que é o principal. E agora eu estou fazendo uma compressão paralela aqui, em timbres diferentes, né? Separando as vozes, separando as melodias, separando as transições e a bateria, tá? E agora eu vou estar explicando para vocês como é que é feita a automação, tá? A gente vai colocar uns efeitos aqui na voz. Eu vou fazer umas automação de efeito e vou estar mostrando para vocês como que é para estar fazendo esses efeitos aqui no FL Studio. Mano, vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meus mano na sala fumando hashi. No estúdio na marra fit. Primeiro eu vou selecionar aqui, vou ver se vou, um timbre de efeito, tá? Um plugin de efeito. Esse aqui é o que vem junto com o pacote da Waves, tá? Ele tem vários tipos de efeitos aqui. Vou desligar tudo e a gente vai vendo o que vai combinar aqui, tá? Fazendo, guardo junto com a beat no colchão. Jogo o uísque do mais caro pra cima. Nossa baby já que deixa Quanto tempo eu corri, quero mais. Eu nem sei quanto tempo eu tenho mais. Eu nem sei quanta grana eu gastei. Converti todos os dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Fazendo hit que cê não faz. Quem acredita, quem corre atrás. Quebrado eu não fico jamais. Jogo uma bala no copo da baby. Pega minha tropa trajada de baby. Então, esse daqui eu não gostei. Vou ver outro plugin aqui de efeito. Tem esse plugin aqui também da Waves, tá? Double 2 estéreo. E ele tem umas opções aqui bacana que eu gosto de usar esse aqui, Dark Fader. Guardo junto com a beat no colchão. Jogo. Que ele junta a voz e faz uma voz tipo Monster, né? Da voz. Então vamos ver onde a gente pode usar ele. Até a trajada de B. Pega minha tropa trajada de B. Então o que que eu vou fazer? Você vem aqui no plugin, clica com auxiliar, lá direito do mouse, Create Automação Clip. Quando você criar, ele mesmo vai jogar aqui num espaço vazio aqui. Aí o que que você vai fazer? Aqui é a porcentagem do quanto de efeito que você quer aplicar. Então, tudo o efeito está aplicado. Se eu tirar aqui, não vai aplicar. Então eu quero que aplique só nessa parte aqui. Então eu vou estar tirando aqui da outra parte. Aqui também eu vou deixar colado. E quando chegar nessa parte, ele vai ativar. Pega minha tropa trajada de baby. Espera aí que é mais pra frente. Pega minha tropa trajada. Joga uma bala no copo da baby. Pega minha tropa trajada de baby. Joga uma bala no copo da baby. Pega minha tropa trajada de baby. Joga uma bala no copo da baby. Pega minha tropa trajada de baby. Joga uma bala no copo. Vamos ver no contexto geral como é que fica. Joga uma bala no copo da baby. Pega minha tropa trajada de beijo. Vocês podem ver que só ativa o plugin quando realmente eu marquei aqui, ó. Joga uma bala no copo da baby. Pega minha tropa trajada de beijo. O sangue fala, não joga essa bala no globo da baby. O jogo não para, não vence essa porra, não vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meus mano na. Já vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meus mano na sala, fumando. Não vai ficar chique.
Louis Vuitton na mala, meus mano na sala fumando hashish. Estúdio na marra, vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meus mano na sala fumando hashish. Estúdio vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meus mano na sala fumando hashish. Estúdio na marra, fit GT Flora tá fazendo hit. Sabe, sabe, sabe que a tropa não para. Sabe não fode com a bala. Sabe não fode essas bitches. Sabe não fode na sala. Cala minha mão, pego minha peste, pra mim já tá bom. Guarde junto, vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meus mano na sala fumando a... Chase on my neck, nós pula no show. Cachê na mala da Louis Vuitton. Eu sou de gangue, ando com meus mano. Paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste, pra mim já tá bom. Guarde junto, cadê com meus mano. Paga minha grana e não pega minha mão. Tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste pra mim. Tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste pra mim. Tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste pra mim. Já tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste pra mim. Tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste pra mim. Já tá bom, guarde junto com a beat. Então é isso, galera. A parte de automação é isso. Você escolhe o plugin que você quer fazer o efeito, seleciona ele, manda criar uma automação aqui e você vem na parte que você quer e seleciona certinho a parte que vai pegar o efeito. Tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste pra mim já tá bom. Tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Vou cortar aqui também pra fazer um efeito de corte. Tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste pra mim já tá bom. Tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste pra mim já tá bom. Guarde junto com a beat no coxinha. Tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste pra mim já tá bom. Tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste pra mim já tá bom. Tô com meus mano, paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha peste pra mim já tá bom. Guardo junto com a beat no colchão. Joga o whisky do mais caro pra cima. Nós só bebe Jack Daniels Xandão. Oh, oh, oh. Quanto tempo eu corri, quero mais. Eu nem sei quanto tempo eu tenho mais. Eu nem sei quanta grana eu gastei. Converti todos dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify, todos dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Fazendo hit que cê não faz. Vesti todos dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Vesti todos dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Fazendo hit que cê não faz. Vesti todos dólares em reais. Vesti todos dólares em reais. Vesti todos dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Fazendo hit que cê não faz. Quem acredita, quem corre atrás. Vesti todos dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Fazendo hit todos dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. O que acontece, galera? Quando você usa um timbre e você faz uma automação nele em outro lugar, se ele se repetir, você vai ter que fazer automação também, porque eu tinha feito uma automação aqui nele, ó, e ele tava mutado, porque a automação ali eu corto, né? Então tem que criar, vem aqui de novo e criar a automação de volume, ó. Automate volume. Aí ele já vai aparecer. Vesti todos dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Fazendo hit que cê não faz. Quem acredita? Vesti todos dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Fazendo hit que cê não faz. Quem acredita, quem corre atrás. Quebrado eu não fico jamais. E ah, joga uma bala no copo da baby. Ah,
pega minha trap, trajada de beat. O Zambi fala, não joga essa bola no globo da beat. O jogo não para, não vence, essa porra não vai ficar chique. Pega minha trap, trajada de beat. O Zambi fala, não joga essa bola no globo da beat. O jogo não para, não vence, essa porra não vai ficar chique. Louis Vuitton. Pega minha trap, trajada de beat. O Zambi fala, não joga essa bola no globo da beat. O jogo não para, não vence, essa porra não. Pega minha trap, trajada de beat. O Zambi fala, não joga essa bola no globo da beat. O jogo não para, não vence, essa porra não vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meus mano na sala fumando hashish. No estúdio na marra, fit GT Flow, tá fazendo hit. Sabe, sabe, sabe que a tropa não para. Sabe, não fabrica bala. Sabe, não foda essas bitches. Sabe, não foda na sala. Cala nós hoje tá chique. Fuma não só essas brabas. A conha é bom com hashish. Pule mistura com a bala. Tô com a garrafa mais cara. Andando só de aranvip, yeah. Pega essas notas bagaba. Compra uma dó de whiz, yeah. Compra uma dó de whiz, yeah. Compra uma dó de whiz, yeah. Se hoje não pode, não tem. Bola mais um, toca alguém. Parei de ser seu refém. Só tô atrás de 100. Já que o talento nós tem. Treme as pernas, neném. Vivendo avançado, já fiz meu trabalho. E hoje meu suor já tem me retornado. Por isso eu te falo, desiste é pro fraco. Meu sonho é grande, vou ter meu camarada. Então é isso, galera. O principal é ajustar os volumes. Você tem que ouvir bem mesmo a track pra você ir conseguindo aumentar e diminuir o volume e deixar tudo certinho, galera. Não deixe nada pra ser consertado na masterização, que não adianta, tá? A masterização é realmente o verniz da pintura. Então o que é ser feito é pouca coisa mesmo. Eu vou estar explicando pra vocês aí, tá? Vou ver se eu tenho mais alguma ideia aqui. O que a gente pode fazer de automação. Deixa eu ver como é que tá essa guitarra. Seis é o mané que nós pula no show. Caixa na mala da Louis Vuitton. Eu sou de gangue, ando com meus mano. Paga minha grana e não pega minha mão. Pego minha bad, pra mim já tá bom. Guardo junto com a beat no colchão. Jogo o whisky do mais caro pra cima. Nós só bebe Jack Daniel e Xandão. Oh, oh, oh. Quanto tempo eu corri, quero mais, yeah. Eu nem sei quanto tempo eu tenho mais, yeah. Eu nem sei quanta grana eu gastei, yeah. Converti todos os dólares em reais. Vou colocar aqui também. Seis homens gastei, yeah. Converti todos os dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Fazendo hit que cê não faz. Gastei, converti todos os dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Fazendo hit que cê não faz. Converti todos os dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Gastei, converti todos os dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Gastei, converti todos os dólares em reais. Fui de PayPal, Spotify. Fazendo money que cê não faz. Fazendo hit que cê não faz. Quem acredita, quem corre atrás. Quebrado eu não fico jamais. E joga uma bala no copo da baby. Pega minha trap, trajada de beat. O Zambi fala, não joga essa bola no globo da beat. O jogo não para, não vence, essa porra não vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meu globo da beat. O jogo não para, não vence, essa porra não vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meu globo. O jogo não para, não vence, essa porra não vai ficar chique. O jogo não para, não vence, essa porra não vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meus mano na sala fumando hashish. No estúdio na marra, fit GT Flow, tá fazendo hit. Sabe, sabe, sabe que a tropa não para. Sabe, não fabrica bala. Sabe, não foda essas bitches. Sabe, não foda na sala. Bitches, sabe, não foda na sala. Bitches, sabe, não foda na sala. Sabe, não foda na sala. Vou fazer uma automação aqui também na minha voz. Vou usar esse mesmo plugin. Vou estar clicando aqui em Create Automação.
E agora a gente vai lá na parte que a gente quer fazer. Ver como é que vai ficar. Coloquei na dobra, galerinha, na voz principal. A cunha é pouco rachis, o limite tudo cabala. Tô com a garrafa mais cara, andando só de aranvip. Pega essa nota bagaba, sabe não foda na sala. Sabe não foda na sala, tchê, sabe não foda na sala. Tela nós hoje tá chique, tchê, sabe não foda na sala. Tela nós hoje tá chique. Mas não só essas brabas. A cunha é pouco rachis. O limite tudo que tchê. Sabe não foda na sala. Tela nós hoje tá chique. Mas não só essas brabas. A cunha é pouco rachis. O limite tudo que tchê. Sabe não foda na sala. Tela nós hoje tá chique. Mas não só essas brabas. A cunha é pouco rachis. Tchê. Sabe não foda na sala. Tela nós hoje tá chique, fumando só essas brabas. A cunha é bom com rachis, o limite tudo cabala. Tô com a garrafa mais cara, andando só de aranvip, yeah. Pega essas notas bagaba, compra uma dó de whiz, yeah. Compra uma dó de whiz, yeah. Compra uma dó de whiz, yeah. Se hoje não pode, não tem bola, mais não toca alguém. Parei de ser seu refém, só tô atrás de 100. Já que o talento nós tem, treme as pernas, neném. Vivendo avançado, já fiz meu trabalho e hoje meu suor já termina. Então é isso, galera, eu consegui adicionar aqui em três partes. Acho que ficou bacana. Sabe, sabe, sabe que a tropa não para. Sabe não fabrica bala. Sabe não foda essas bitches. Sabe não foda na sala. Tela nós hoje tá chique. Fumando só essas brabas. A cunha é bom com rachis. O limite tudo cabala. Sabe, sabe, sabe que a tropa não para, chique. Fuma não só essas brabas. A cunha é bom com rachis. O limite tudo cabala. Tô com a garrafa mais cara, andando só de aranvip, yeah. Pega essas notas bagaba, compra uma dó de whiz, yeah. Compra uma dó de whiz, yeah. Compra uma dó de whiz, yeah. Se hoje não pode, não tem bola, mais não toca alguém. Parei de ser seu refém, só tô atrás de 100. Já que o talento nós tem, treme as pernas, neném. Vivendo avançado, já fiz meu trabalho e hoje meu suor já tem me retornado. Por isso eu te falo, desiste é pro fraco. Meu sonho é grande, vou ter meu camar. Não joga essa bala no globo da bitch. O jogo não para, não vence essa porra, não vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meus mano na sala fumando hashish. No estúdio na marra, fit GT Flow, né, tá fazendo hit. Bitch só usa fivala, não joga essa bala no globo da bitch. O jogo não para, não. Louis Vuitton na. Então é isso, família. Basicamente, a mixagem tá pronta, né? O que que a gente tem que deixar agora? A gente tem que deixar um head drum, né? Que eu tava explicando pra vocês. Pra gente tá chegando na masterização e ter espaço ali pra gente tá podendo fazer essa masterização, tá? Então eu vou estar diminuindo o volume geral aqui. De todos os grupos.
Pra fazer isso aqui, galera, é segurar o Ctrl e o Shift, tá? E ir marcando. Que aí, quando você mexer, vai mexer todos juntos, ó. Se liga. Então eu vou estar vendo aqui até onde eu posso deixar esse volume. Tá chique, o mano só essas brabas. A conha é bom com rachixe, ele mistura o cabalo. Eu pagava mais cara, andando só de aravip, yeah. Pega essas notas bagaba, compra mais dó de uvis, yeah. Se hoje não pode, não tem. Bola mais um, toca alguém. Parei de ser seu refém. Só tô atrás de 100. Já que o talento nós tem. Treme as. Se hoje não pode, não tem. Bola mais um, toca alguém. Parei de ser. Compra maranjo whisky. Se hoje não pode, não tem. Bola mais um, toca alguém. Parei de ser seu refém. Só tô atrás de 100. Compra maranjo whisky. Se hoje não pode, não tem. Bola mais um, toca alguém. Parei de ser seu refém. Só tô atrás de 100. Já que o talento compra maranjo whisky. Se hoje não pode, não tem. Bola mais. Compra maranjo whisky. Se hoje não pode, não tem. Bola. Compra maranjo whisky. Se hoje não pode, não tem. Bola mais um, toca alguém. Parei de ser seu refém. Só tô atrás de 100. Já que o talento nós tem. Treme as pernas, neném. Então, galera, resumindo aqui, né? O projeto de mixagem tem que ser organizado. Você tem que ouvir muitas vezes. E as principais ferramentas é o quê? É equalização, compressão. É as principais ferramentas de você estar fazendo uma boa mixagem. Eu já vi muita gente mesmo, usando plugins pagos, usando plugins caros e não consegue ter a sonoridade. Às vezes uma pessoa que faz um projeto ali no FL usa todos os plugins nativos. Por que isso? Porque muita coisa se resolve na parte ali de saber como fazer. Tem muito plugin que facilita ali o caminho, e por ele ser pago ele tem que facilitar mesmo, mas você consegue fazer a mesma coisa com plugins nativos, com plugins comuns, grátis aí na internet. Então, galera, é pra vocês verem que tudo é possível, tá? Tudo é possível, basta encarar mesmo, dar uma estudada, que tudo acontece. A música já tá com head drum bom, entendeu? Head drum bom. Eu posso estar dando uma conferida aqui na parte do grave, que é uma parte muito mais complicada, tá? E a gente pode estar dando uma revisada aqui nesse grave. E é só. Daí a gente já vai partir para a parte de masterização. Vou conferir aqui esse grave pra ver como é que ele tá. Talvez consiga dar um ganho a mais nele. Pode ser feito de várias formas, gente. A gente pode dar ganho ali com compressor, a gente pode dar um ganho ali com limiter. Mas eu vou fazer de uma forma diferente aqui. Eu vou pegar um limiter, tá? A gente vai tentar dar um ganho ali com esse limiter. O limiter, geralmente ele tem dois botões. Um é para até onde o som pode chegar e o outro volume é o thresh. Então a gente pode, esse thresh funciona como se fosse o volume, né? A gente consegue aumentar o volume e aqui a gente consegue ditar onde vai cortar, onde ele vai bater. Se eu colocar aqui -6, ele vai baixar muito, muito. Vou botar aqui -2, porque ele já tá reduzido, né? E agora eu vou estar aumentando. Essa funcionalidade aqui não deu muito certo, não ficou do jeito que eu queria. Eu vou testar um plugin aqui da Waves também,
que ele é próprio para grave, pra gente ver se a gente consegue um resultado melhor, tá? Que é o low ar estéreo. Vamos testando alguns presets aqui e ver se a gente consegue. Gostei. Isso que é a mixagem, galera. Você tem que ir testando pra ver o que vai funcionar no seu projeto, né? Nem sempre o que funciona em um vai funcionar no outro. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar um equalizador dinâmico aqui e vou estar fazendo uma equalização dinâmica aqui na parte dos graves, tá? Só que isso é melhor fazer no grupo, porque como ele está passando pelo grupo, aí é melhor eu estar fazendo aqui. Então a região grave geralmente é essa região aqui. A gente pode estar solando. Essa porra não vai ficar chique. Louis Vuitton na mala, meus mano na sala fumando hashish. No estúdio na marra, fit GT Flow, tá fazendo hit. Compra uma lã de whisky. Se hoje não. Parei de ser seu refém. Só tô atrás de 100. Já que o talento nós tem. Treme as pernas, neném. Vivendo avançado, já fiz meu trabalho. E hoje meu suor já tem me retornado. Por isso eu te falo, desiste é pro fraco. Meu sonho é grande, vou ter meu camarada. Galera, é isso aí, tá? Isso aqui é uma técnica boa também de estar fazendo, que é um equalizador dinâmico, tá? Então ele se reajusta ali com a configuração que a gente faz, para não ficar uma equalização tão grosseira, né? E é isso. Por enquanto,
Essa é a mixagem, tá? Agora a gente vai partir para a parte de masterização, que é um pouco mais complicado, mas vai dar muito certo. Então, tamo junto. Até a próxima.